Você não vai usar muita força em uma bodybuilder. Mexe menos força de braço e mais quadril, que delícia. O quadril tá trancado no chão, velho. Joga o quadril pra um lado, tenta repor essa meia guarda aí. Tá usando muito ombro e pouco... Isso, ó. Agora vira de novo sentando e põe na... Quando ela estiver na sua frente, vira de novo sentando e põe na guarda. Põe agora, Felipe. Não, girou pro lado errado. Tem que ter girado pra lá pra se repor. Um minuto. Isso, que delícia. Vai, chama na guarda, vamos. Traz ela pra você. Pega uma manga e puxa pra você.
Aí deu.